E agora nós vamos receber aqui, ó, banda interessantíssima. Você é de Porto Alegre ou não, Júpiter? Então, diretamente de Porto Alegre, temos aqui Júpiter Apple, só no Musicals na cabeça. Pau na máquina, meu amigo. O nome dela, Miss Lexatan, 6MG. Para nós, Júpiter, eu só tenho que dar um recado ali que meus dois neurônios falaram. Eu tenho que falar o que vai ter no próximo programa. Vem aqui, Cascão. Pode vir aqui comigo que tá chegado, meu brother. Se não fosse palmeirense, ia ser muito mais gente fina. Tá aqui, ó. Programa que vem, nós teremos aqui uma homenagem ao reggae brasileiro. Teremos aqui Tribo de Jah no programa. Bacana.
Cine Calmon também, lá da Bahia, e os nossos amigos do Rasta Voice, nova força no reggae nacional, certo? Portanto, aguarde e verá, semana que vem isso. Agora vamos falar aqui com o nosso amigo Jupiter Apple, Ray Clayton. Sejam muito bem-vindos. Acabou de tocar um clássico do seu primeiro disco, A Sétima Efervescência. Estou aqui na mão o segundo, que aqui é o Jupiter Apple, Plastic Soda. E uma coisa eu tenho que... Você há de convir comigo. Você foi um cara extremamente topetudo no sentido de ousado. Você lançou A Sétima Efervescência, foi um álbum muito aceito pela crítica. Foi muito bem aceito mesmo, assim, se tornou cult. Depois você mudou de estratégia absolutamente no segundo álbum. Gravou todos os instrumentos, cantou em inglês. Qual foi a tua ideia então, Jupiter? Me conte. Eu não vi como estratégia, mas o jeito que as coisas aconteciam e se apresentavam para mim, né? Baseado basicamente nas formas, eu não tive como dizer não a mim mesmo nesse processo criativo enquanto vinha o Plastic Soda. Eu, inclusive, vejo ele como uma sequência da Sétima Efervescência. Mas é verdade, são álbuns que aparentemente são bem diferentes. Você quis buscar um mercado exterior ou não compondo em inglês, que é mais difícil compor em inglês para nós, assim, que não é nosso idioma tradicional. Como é que foi então essa transformação? Então, você tinha grandes letras em português, como é que foi essa transformação para o inglês? Então, eu sou suspeito para falar disso, mas eu acho que de certa forma em inglês eu continuei escrevendo como eu escrevo em português. Tem alguma coisa de barroco e até mesmo de outros elementos arcaicos, como A Lead and a Maid in the Bloom, que eles já podiam ser detectados de certa forma na Sétima Efervescência, alguma coisa do barroco. E isso veio, eu acho que foi uma questão das formas. Não estava pensando exatamente em mercado internacional, mas é sempre interessante você ampliar o seu nível de comunicação. Existem excelentes grupos franceses que cantam em inglês, e japoneses, e alemães, inclusive, de todas as nacionalidades. Eu acho bacana. Não vejo nenhuma barreira. Você não teme as mudanças também, porque você já tocou no TNT, Cascaveletes, já era uma outra parada, teve sua fase folk, começou com A Sétima Efervescência, quer dizer, você tem várias fases mesmo, você leva isso muito a sério ou não? As minhas fases, sim, eu me respeito. Maurício, nosso amigo, dá só uma olhada no quadro do cara e fala em realismo. Cascão, mostra ali. Tá olhando ali de longe, é impressionante, meu velho. Quanto tempo você demora pra pintar um quadro desse? Eu sei que não dá pra... Aqui o programa a gente grava em uma hora e meia e tal, eu sei que não dá tempo. Quanto tempo mais ou menos você leva pra pintar um retrato desse? Se fosse direto, acho que uma semana, viu? Uma semana trabalhando, você costuma... Você pinta um pouquinho, para, que nem o Picasso fazia. Ele pintava, sentava ali na cadeira, ficava olhando. Você é por aí ou não? É porque tem esse trabalho de sobreposição de camada, né? Então tem que esperar secar, trabalha em cima de novo e vai indo. Então, quer dizer, o que demora mesmo é a secagem da tinta? É porque tem um sistema que chama veladura, né? Então, muitas vezes você quer colocar uma camada transparente pra dar um determinado efeito. Então você tem que esperar secar, não tem jeito. Você gostaria de dar algum recado, então? Tem muita gente que gostaria de se profissionalizar na pintura. Você tem algum toque que você possa dar pras pessoas ou não? Olha, o conselho que eu dou é estudar através de livro, viu? Principalmente importado, porque aqui no Brasil é muito difícil, né? E fazer curso prático mesmo, né? Pra aprender as técnicas. Esse é o melhor conselho. Tem técnica, tem o talento nato, logicamente. Neguinho já sabe desenhando. Tinha amigo que tinha 8 anos e desenhava muito. Mas tem a técnica também, lógico. Olha, história de dor eu desconfio muito, viu? Porque a maior parte dos meus alunos não tinham dor e passaram a ter, né? Então acho que é questão de você estudar e praticar. Tem muita disciplina. Isso daí é o básico. Qualquer um pode desenvolver sua arte, então, você acha? Ah, com certeza. Tanto no desenho como na pintura. Já finalizou esse quadro, Guilherme? Praticamente já, né? Falta bem pouquinho. Quer assinar ele antes para nós aqui, em frente às câmeras, Guilherme? Então, por que eu esqueci o pincel de assinar. Ele tem um pincel de assinar, esse aqui é Maurício Takiguchi. Bom, meu amigo, muito obrigado pela sua presença, valeu mesmo, quadro belíssimo. Depois você assina, então a gente faz aí, pega as imagens, certo? Uma salva de palmas para o nosso artista de plantão, esse é o homem, ó. Vou voltar aqui com o Jupiter. Jupiter. Qual instrumento? Que eu sei que você toca de tudo, bicho. Impressionante. Você é um autodidata na música ou não? Não. Tive professores. Ray Davis, Paul McCartney e John Lennon. Melhor impossível. Com qual instrumento você se sente mais confortável? Porque eu sei que tem instrumento iniciado, violão ou não? Sim, o de mamãe. Ah, tem a mamãe. Ela tocava de Gigliola Cinquetti. Qual instrumento você se sente mais confortável, então? Porque o baixo domina total também. Bateria você toca, teclado você toca.
Baixo e piano. Violão de nylon, violão acústico de nylon. Muito confortável para compor. Olha só, em composições, Plástico e Soda já saiu há um tempinho. Quanto tempo já saiu o disco? Um ano e meio. Já tem músicas novas já para um novo disco? Sim, tenho feito algumas coisas novas. A gente tem ensaiado algumas coisas novas. Tem uma, inclusive, agora. Vai mandar uma inédita para nós. Sim. Sem ideia, essa aqui é Júpiter Apple para nós. Vai lá, pau na máquina, meus amigos. Vamos lá. Through the mansion.